E agora nós vamos conversar com a doutora Roseli, porque nós temos que praticar a caridade, né? Entre tantas coisas que o Senhor nos deixou, nas palavras de Paulo a gente compreende. Tudo passa, só o amor, né, que é a caridade, a fé e a esperança que se mantém firmes. Então, hoje a gente falou sobre a resiliência no começo do programa, sobre essa fé que a gente tem que ter para se sobrepor aos problemas. E a caridade, então a fé, a esperança e a caridade são as que vão subsistir depois que tudo passar. Então, é importante a caridade, que a gente pode substituir na leitura da palavra, né, por amor. E é por amor que a gente faz a caridade. Por isso eu quero já dar as minhas boas-vindas e o meu boa tarde para a doutora Roseli Cristina. Seja bem-vinda, querida. Mais uma vez. Boa tarde. Juntas. Boa tarde, Rita. É uma satisfação estar com você, com seu público, mais uma vez, né, nessa abençoada emissora da Século XXI, Padre Eduardo, sempre no meu coração. Enfim, não, a irmã Luísa e todos vocês. Muito obrigada pelo convite. Bom, nós agradecemos porque as pessoas, a gente não sei como você, porque você tem uma percepção diferente por ter estudado um pouco mais a alma humana, né? E o comportamento também. Mas eu vou falar como leiga que sou no assunto. Mas a gente percebe que o mundo anda tão sem caridade. Quando a gente vê alguém fazendo um gesto, tendo uma atitude de caridade, a gente até exalta e fala, nossa, olha aquela pessoa, está ajudando. Como se fosse um absurdo, porque as pessoas estão desacostumadas de fazer com amor para ajudar o outro e exercer ou exercitar a caridade. É só impressão minha, Roseli? Não é não, Rita. É, infelizmente, né? A gente vê mesmo que parece que a caridade está esfriando, né? O amor está esfriando, que as pessoas estão muito distantes da fonte do amor, né? Que é Deus em Jesus Cristo. E com isso, o coração vai ficando fechado, né? Diante de tantas notícias que a gente é exposto no dia a dia. E tem pessoas que até assim desacreditam, né? No amor. E infelizmente é uma realidade que nós estamos vivendo e que nós precisamos o quê? Acordar essas pessoas e fazer com que elas possam despertar para o verdadeiro amor, né? Quando a gente está ligado à fonte do amor, ele vem e nos abastece ainda mais com o amor dele, né? Porque o coração que está fechado e se desconectou com a fonte daquele que abastece, é claro, vai ficar vazio, não vai ter o que dar, né? Mas o amor e a caridade são expressões, assim, essencialmente cristãs, né? No nosso, na nossa, principalmente na nossa cultura, né? Judaico-cristão, e é um mandamento do Senhor, né? Jesus falou: amai uns aos outros como eu vos amei, né? E também buscar a Deus, né? Sobre todas as coisas, amar a Deus sobre todas as coisas. E amar o próximo como a ti mesmo, né? Então, as pessoas, elas, no dia a dia, estão assim, desvinculadas dessas realidades, dessa verdade fundamental, e passam a ter, assim, um comportamento meio que automático, né, na vida. E a generosidade, né, aquela atitude simples de ajudar o outro, de ver a necessidade do outro, de ser empático, de se colocar no lugar do outro, parece que está ficando cada vez mais raro hoje em dia, infelizmente, né, Rita? E o que eu percebo também, doutora, é que as crianças não estão aprendendo a empatia, a colocar-se no lugar do outro antes de zombar, né, de fazer bullying com o outro, de não ajudar aquele que está com necessidade, ou mesmo dividir um pedacinho do lanche, da fruta, com aquele que não levou nada. Eu acho que isso era muito mais comum no passado, né? As crianças estão desaprendendo justamente por conta do esfriamento dos pais. Seria essa a relação? Sim,
Porque as crianças, elas se espelham nos pais, né? Os pais é o modelo que vai conduzir essa criança, vai fazer a leitura, né, da criança para o mundo, né? Então, se não há caridade entre os pais, se os pais não começam a praticar a caridade, a praticar o amor, como é que as crianças vão adquirir, né, esse comportamento? E depois outra, não é só um comportamento que precisa ser motivado, adquirido. A gente sabe que desde o útero materno, a criança precisa estar em contato com os neurohormônios, né? Da ocitocina, da serotonina, enfim, dos hormônios da felicidade, né? Que essa criança já vai sendo preparada no sistema nervoso central dela a estar em contato, ou seja, com esses neurotransmissores, e que fica muito mais fácil depois, no decorrer do desenvolvimento dessa criança, vamos dizer, expressar em comportamento aquilo que interiormente foi colocado. Então, uma mãe, por exemplo, né, que ora com seu filho, que ora desde a gestação, que tem amor com essa criança, se os pais olham para essa mãe, né, que está grávida e com amor, se tem atos de amor, de gentileza, de compreensão, de compaixão, de empatia. É óbvio, essa criança ela vai sendo formada dentro, né, dessa circuitaria também neurobiológica. E ela vai ter, vamos dizer assim, uma base, é como se fosse um hardware, né? Ela vai ter essa base para depois ela colocar em movimento durante a vida dela e ser muito mais fácil ela transbordar, vivenciar, né, um comportamento caridoso, um comportamento empático, um comportamento mais generoso, né, Rita? Então, tudo permeia ali mesmo através da família, através dos pais, é o modelo, né? Quando a gente recebe os filhos, a gente não recebe manual. Mas Sim. as nossas experiências positivas, boas e cristãs nos fazem ensinar coisas boas para os nossos filhos também, né? Com certeza. Hoje a gente percebe que essa sementinha que você disse que já temos que plantar, porque ela vai frutificar lá na frente, porque já está, né, enfim, quimicamente no organismo daquela criança, então lá na frente ela vai brotar e vai fazer com que essa criança, tornando-se adulto, ela seja mais generosa, mais empática, enfim, eu penso que seja assim. Mas a gente não recebe o manual. Agora, não é tão difícil ensinar coisas boas para as crianças hoje em dia, não, né? Mas todo mundo só está pensando no meu filho. É para o meu filho. Eu vejo isso assim, de uma forma muito intensa, né? Principalmente tenho muitos amigos que estão na área da educação. Eles falam: nossa, mas hoje os alunos de hoje são muito difíceis, mas os pais dão mais trabalho que os filhos. Então eu acho que deveria ter uma disciplina nas escolas, uma vez que os pais estão delegando para os professores a educação, acho que deveria ter uma disciplina na escola e que ensinasse esses sentimentos e atitudes também, né? A empatia, a caridade, o amor, o respeito. Olha que essa seria uma matéria muito boa, viu? Não seria, doutora? Nossa, e como, né? De fato, a caridade, o amor, a expressão da afetividade, ela começa no berço, né, Rita? E isso que você falou, em relação aos pais, quer dizer, olhar apenas para o filho, né? Muitas vezes a gente traduz assim, nós vivemos uma sociedade um tanto egoísta. Né, Verdade. egoísta, autocentrista, que não perdeu a capacidade de ver o outro, né, de respeitar o outro, de olhar a necessidade do outro, né, de julgar o outro, ah, o outro é assim, não merece isso, ou bem merece mesmo porque deixou de fazer alguma coisa, então o estado dessa pessoa, enfim, nós julgamos muito, né, e esquecemos que quando nós julgamos, a gente perde a oportunidade de fazermos o bem. E Verdade. como fazer o bem para o outro traz também um bem de retorno. Não que a caridade tem que ser interesseira, porque a verdadeira caridade ela não é É. interesseira. Ah, eu vou fazer uma caridade porque
Ah, psicóloga, porque os cientistas estão dizendo que a gente vai ter mais serotonina, endorfina, vou ficar mais feliz. Não, a verdadeira caridade, ela prescinde, né, de seus próprios interesses. Ela, justamente, ela tem que quebrar essa questão do egoísmo, né, do autocentrismo, de você ser uma pessoa que olha só para si, né, daquele hedonista, né? Mas a verdadeira caridade consiste em ver o bem do próximo e ajudar o próximo como se fosse para si mesmo, né? Assim que Jesus falou, poxa vida, amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a Como a ti ti mesmo. mesmo. Então, se você não tem a capacidade de amar o próximo, você também acha que ama a si mesmo, mas não ama. É um amor egoísta. E o amor egoísta leva a uma consequência do amor cego, o amor que não vê, o amor que adoece, né? Isso dentro da psicologia sistêmica, a gente entende bem esse processo. Mas é o verdadeiro amor, que é um sentimento, e a caridade é expressão concreta do amor, né? Está unida em conjunto, faz com que você se prescinda de si mesmo, dos seus egoísmos, para ajudar o outro. Mas, por outro lado, você acaba também recebendo, sem mesmo você querer, porque a ação de amar e a ação de praticar o bem traz uma explosão de bons neurotransmissores no nosso hipotálamo, né? E aí você passa a se sentir bem, se sentir pleno, como que uma missão de dever cumprido. Puxa vida, que bom que eu sou um abençoador e não um almadiçoador, né? Quer dizer, você deixa de sair de um lado egoísta, né? Onde você só pensa em si, para ser uma pessoa abençoadora, levar o bem ao próximo, fazer o bem ao próximo, como você gostaria também que fizesse para si. As pessoas que têm muitas mágoas guardadas, acho que elas têm um pouquinho mais de dificuldade para essa abertura de fazer para o outro. Perdoar-se e perdoar seria uma porta para se abrir para a caridade? Com certeza, porque muitas vezes as pessoas que têm dificuldade, né, de olhar o próximo com ternura, com compaixão, elas de alguma forma foram machucadas, feridas. Ninguém, assim, vamos dizer, conseguiu estender a mão para essa pessoa e ela guarda então esse rancor, e o rancor é uma porta que se fecha no coração que o impede de amar e o impede de querer o bem ao próximo, né? Então, todo bem que você possa fazer ao outro é uma oportunidade de ajudar o outro que está muitas vezes bloqueado, com um amor ainda ferido, machucado, e que não teve essa oportunidade de poder exercitar, de ser curado interiormente e de exercitar essa caridade, né? Então, anda junto, sim, né? O fato de você não conseguir perdoar, não conseguir ser perdoado, e isso ser um bloqueio para que você seja uma pessoa, vamos dizer, amorosa ou caridosa, sabe? E eu acho que existem muitos problemas psicológicos também que impedem com que as pessoas possam exercer com leveza a caridade, sabe? E aí, assim, é o momento mesmo delas pararem, refletirem, por que que eu não poderia ser uma pessoa que abençoa, né? Que Verdade. faço a caridade, que faço para experimentar, que porque Deus age, né? Deus está vendo, Deus é misericórdia, é perdoador. Então, ele também vai trabalhando na alma da pessoa para ela exercitar e ir liberando, né? Tanto quando a gente fala de caridade, não é só caridade de você dar esmola, não é nesse sentido, não. É a caridade de você olhar o próximo e estender a mão. Às vezes você percebe que essa pessoa, ela está psicologicamente, espiritualmente, muito desalentada, muito fora de equilíbrio. Então você vai, estende a mão e você diz: estou com você, o que eu posso fazer por você?
né? É simples fazer uma caridade, não é você tirar todo o dinheiro que você tem e colocar numa instituição de caridade, não. É essas pequenas gentilezas, né? Deu um esbarrão, perdão, não vi. Ah, me falou alguma coisa que eu não gostei. Não retruca, né? Não pague com a mesma moeda, mas procura compreender um pouco. Faça um silêncio, né? Quem sabe vem em você uma tomada de consciência que aquela pessoa que pisou no seu pé deve estar com algum problema, está passando por alguma situação e que ela merece talvez uma palavra ou um gesto, né, de compaixão. E normalmente a gente não presta atenção nisso, porque muitas vezes a gente o que recebe vai e automaticamente, né? Como olho por olho, dente por dente, aquela coisa, né? Não, a gente precisa parar, decantar, saber o que está acontecendo e ser uma pessoa, né, compassiva, ser uma pessoa resiliente, conforme você falou, né? Tudo isso eu vejo que são graças que Deus quer dar para os filhos dele e que a gente precisa buscar em Deus, sabe, Rita? E buscar também através, né, dos meios que Deus concede a cada um de nós, né? Tem um momento que você falou, Roseli, sobre não julgar, que a pessoa que julga, ela perde a oportunidade de vivenciar esta caridade, vivenciar este amor pelo outro. E É aí eu me verdade. lembrei de julgamento, muitas pessoas falam assim: nossa, eu dei o prato de comida, a pessoa jogou fora, eu dei a roupa, a pessoa usou até apodrecer e jogar fora. Ah, porque eu fui ajudar a fazer tal coisa, a pessoa falou assim que não precisava. Então, é para a gente entender que a caridade também é de quem dá, mas também de quem recebe. A gente tem que ter esse amor para entender que nem todos estão preparados para receber a caridade também, né? Exatamente. Porque a caridade ela faz, né, esse movimento mais do dar e do receber, né? Mas é o que você falou, nem sempre as pessoas elas talvez se sintam humilhadas em ter que receber. Verdade. Mas a humildade, ela é também uma expressão do amor, né? Então as pessoas que precisam receber, elas necessitam de ser humildes e acolher, poxa, eu estou sendo ajudado, né? Que bom que eu estou sendo ajudado. Porque muitas vezes o orgulho também impede, né, de que as pessoas possam receber aquilo como algo bom, né? Mas essa questão do julgamento também, ela é muito séria. Para quem faz a caridade, quer dizer, você exerceu ali, né, o seu comportamento de ajuda, mas não teve uma reciprocidade. Bom, aquela história, né, que às vezes eu procuro ilustrar para as pessoas poderem entender, né? Você tem uma bandeja, né, que você pode oferecer tanto coisas boas quanto não. Agora, o que que as pessoas vão receber quando você vai dar uma bandeja de coisas boas? Ela pode receber ser grata ou ser ingrata. Mas isso é com ela, não é mais com quem deu, né? É com quem recebeu. Então, qual é o seu papel? O seu papel é dar. Agora, o que a pessoa recebeu, o que ela vai fazer com o que ela recebeu, isso já é a questão da pessoa, né? Então, se você se conscientiza, bom, eu dei um prato de comida para aquela pessoa desperdiçou comida. Bom, o problema é com ela mais, não é comigo. Eu fiz aquilo que eu deveria fazer, aquilo que Jesus falou, né? Olha, aquele que não tem comida, dê de comer, né? Aquele que não tem o que vestir, dê o que vestir. Aquele que tem sede, dê água, né? Aquele que recebe aquilo que faz a esses, está fazendo a mim. Então eu Verdade. estou fazendo a Jesus. Agora, o que a pessoa vai, como ela vai agir, como ela vai receber esse ato, aí é uma questão dela. Não compete mais a pessoa, né, que fez aquele ato de caridade, sabe? Olha, doutora, eu quero agradecer demais, porque hoje tenho certeza que a gente plantou a sementinha da caridade, do amor, no coração de muita gente, pessoas que ainda não se voluntariaram nessa caridade para fazer pelo outro, com certeza
Estas pessoas, elas hoje, ouvindo você, com certeza, sabe, pensaram: poxa, eu preciso amar. É só isso. Eu preciso amar. Gente, seria assim um céu, né? Viver nessa terra, conforme você estava pedindo a bênção da mãe, de que as pessoas pudessem, né, estar abertas ao amor, a vivenciar o amor, principalmente dentro das famílias, né, sem julgamento. Simplesmente fazer um exercício de amar, porque é ali que começa tudo, né? Verdade. Então, não precisamos fazer grandes caridades. Mas basta você ser gentil e amoroso com quem está mais próximo de você. E com isso você vai transbordando para outros, né? Então, vamos praticar o amor, né? Mas sempre ligados à fonte do amor, porque aquele que não está ligado à fonte do amor não permanece no amor. Jesus falou assim, né? Precisamos estar permanecendo nele Ligados, né? para que a gente possa continuar no amor, né? Permanecer em mim e eu permanecerei em vós, né? Doutora, muito obrigada por estar conosco, que a gente Eu que tenha agradeço, outros Rita. temas, outras conversas, porque é sempre uma alegria ouvi-la. É sempre gostoso até ouvi-la. Que Deus a abençoe. Amém, abençoe a todos vocês. Fiquem na paz e na bênção do Senhor. Oh, delícia! Conversamos aí com a doutora Roseli Cristina, psicóloga, e hoje o nosso tema foi a caridade, o efeito em quem pratica e também quem recebe o ato de caridade, né? Então, que o Senhor plante no nosso coração mais amor e mais caridade.